Meu povo, é chuva de bênção e chuva de sabão para você hoje nesse vídeo. Olha isso aqui. Em minutos. Sejam bem-vindos, meu povo, a mais um vídeo aqui do nosso canal, feito com todo amor e carinho. Já chega dando seu like, por favor, que o vídeo é daqueles porreta. Ah, e o sabão é mais porreta ainda, pois é. Sabão minuto, pessoal. Vamos precisar de 2 litros de óleo. Vamos precisar de bicarbonato, porque o nosso sabão hoje é óleo e bicarbonato. Você aí, minha amiga, que me pediu, Jaqueline, faz um sabão que não, que seja alvejante, que não tenho que usar folha de mamão, pois eu não tenho, eu moro em apê, em apartamento. Aqui, minha amiga, meu amigo, é para vocês essa receita e para você que mora em casa também, que não tem pé de mamão. É alvejante, gente. O bicarbonato faz isso no sabão. Ele alveja a roupa. Tem gente que lava a roupa só com bicarbonato. Nunca fiz esse processo. Então, não sei falar para vocês se realmente só o bicarbonato faz efeito. Só sei que ele no sabão fica perfeito. Então, bora lá! Mas se você tiver... Então, pessoal, eu sempre gosto de colocar a água primeiro e a soda por cima, para não levantar vapor, tá bom? Vou colocar aqui a metade dessa água. Eu tenho aqui 400 ml de água. Vou botar um pouco dela e vou separar ali. E aqui, gente, eu vou medir para vocês em colheres. Você aí, meu amigo, que não tem balança. Vamos ser luz na vida do outro de todas as formas, né? Uma colher, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pessoal, põe 10 colheres bem cheia, tá? Aquelas colheres de mãe, tá? Porque como aqui derramou um pouco, eu não gosto de diminuir. Eu sou mais é aumentar. Até no amor. Tem coisa melhor? Acho que não, né? E aqui, não tem ninguém querendo ser perfeito, tá? É só ser luz aí na tua vida. Gente, vamos dissolver essa soda aqui nessa água, tá? Porque assim ela se transforma em lixívia, os nomes chiques da saboaria. É que a pessoa aqui faz sabão caseiro, né? Ela não tem muito esse negócio de chique, medida perfeita. Só que de vez em quando tem que ter, tá, gente? Pra poder dar super certo. Assim, tipo a soda, se você não tiver a balança, você nunca vai ser exato. Mas se você for com o amor de mãe seguir a medida parecida, tipo, deu 9,5, bota 10, tá bom? Colher de sopa que eu tô usando. Então, enquanto a soda se transforma em lixívia, eu vou dar uma leve dissolvida aqui nesse bicarbonato. Pois é, nós estamos usando 3 colheres de mãe, assim, colher de sopa, aquela bem... Que a gente quer ver o menino bem robusto, sabe? Bem fortinho. 3 colheres de sopa. Coloca aqui dentro também. Dá uma leve mexida. Mexeu o bicarbonato? Agora, dentro do bicarbonato, você vai colocar 3 colheres de açúcar. O açúcar, meus amores, vai ser para você ajudar aí na proteção das suas mãos, porque se transforma tipo que uma glicerina caseira. O açúcar faz isso. Você mistura os dois aqui, ó. É opcional o açúcar, tá? Mas tenha amor às suas mãos.
Vai que você tem que lavar uma roupa aí manchada, dar aquela esfregada boa. Porque se você tiver aquela roupa manchada, você fazer aquela técnica de passar o sabão em cima da mancha antes de molhar sua roupa, faz toda a diferença. Então você vai ter que segurar o sabão. Bora lá, meu povo! Seja feliz com o que tem, porque fica mais fácil a vida e mais leve. E grato, gente, sempre grato ao que você tem. Deus é Deus de detalhes, meu povo, e detalhes gigantes. Bora lá, agora que nós vamos passar pro vapo-vapo, gente. Aqui vai ser muito rápido, mas primeiro eu vou ter, gente, que fazer aqui na bacia o primeiro passo. Lixívia soda dentro do óleo e a nossa mistura de bicarbonato com açúcar dentro, todo mundo junto misturado agora. Dá uma leve mexida. Pessoal, meu liquidificador está sujo porque eu já fiz sabonete, que já vai estar em breve no canal, porque o sabonete demora a curtir mais do que o sabão. E quando tiver que lavar o seu liquidificador, você deixa todo o resíduo que sobrar nele endurecer, tá? Para você não mexer na soda com ela fresca, tá bom, meus amores? Então, olha só. Nós vamos simplesmente fazer nosso sabão aqui. Trabalhei com soda, foi isso. Como meu liquidificador é apenas de 1,7 litro, eu vou dividir essa mistura aqui em duas vezes. Primeira metade. E bora. Jaqueline, qual o volume, mulher? A força mais fraquinha do seu liquidificador, tá? Olha, pessoal, uma forma de bolo, você pega, coloca um saco plástico dentro dela, se você não tiver suporte ideal para seu sabão. Eu tô usando aquele saco de ração. É isso, meus amores, ó. Liquidificador de novo, meu povo. Ó, deixa sempre esse negocinho aqui, gente, para os gases da soda evaporar, tá? Aberto. Gente, o nosso sabonete é de alecrim, por isso que apareceu aqui uns pauzinhos, tá? Só agora você fazer um carinho aqui no seu sabão, ó. Dá uma leve misturada com a primeira parte, com a segunda parte. O importante, gente, é a sabonificação da massa. Ficou bem sabonificado, tá? Então, ó. É só isso aqui. Até com um pauzinho, um pedacinho de tábua, você faz isso aqui. Thank you.
Você dá umas leves batidas nele e já já a gente volta com ele duro. Jaqueline, como já já? Porque eu vou levar para frente do ventilador. Eu falei para vocês no vídeo passado do sabão de liquidificador, o primeiro aí que foi porreta, que limpa a panela preta de carvão. Aquele, eu descobri a forma de esfriar a massa, gente, do sabão. É muito rápido. Bota perto do liquidificador, no lugar que tá ventando. Vai dar não, vai dar? Vai não. Eu fiz logo, foi um café para esperar a chuva passar, meu povo, que eu sou dessa. Então, bora pro nosso sabão. Conversa que interessa é essa daqui, meu povo, ó. 2 horinhas depois, aqui já teve chuva, aqui já teve de tudo. Vento, sol, pedreiro batendo. Mas o importante que nós queremos saber, ó. Eita, menino, que é isso aqui que eu quero saber. Olha isso aqui, meu povo. Olha esta barra de sabão, meu povo. É perfeição, menino. Gente, olha, 2 horinhas depois, e o negócio tá é duro. Gente, 280 gramas de soda, 2 litros de óleo. Onde já se viu isso? 2 litros de óleo e 280 gramas de soda. Pois então, tá aqui pouca soda e sabão de qualidade. Eu amo a saboaria, porque todo dia a gente aprende. E o bicho tá é duro. E esse negócio de botar no ventilador, gente, é bom demais. Olha, o sabão esfria rapidinho, porque esse ponto aqui a gente não pode perder, tá, pessoal? Porque senão não consegue cortar. Vocês viram aí no outro vídeo, né? Eu tentando cortar duro. O bicho se quebrou, foi todo. Olha isso aqui, meu povo. Olha, isso é ou não é a perfeição de sabão, gente? Isso é perfeição demais, gente. Eita, bora cortar. Ó, gente, é chuva de bênção, tá? É chuva de bênção. E se gostou, chuva de like. Olha isso, gente. Meu Deus. Gente, olha isso, gente. Meu Deus. Bom demais, menino, fazer sabão. Ei, quando a receita é barata, a receita é rápida, é bom demais, gente. Olha isso, meu povo. Misericórdia. Dá like, meu povo, que a receita é top das galáxias. Pouca soda, óleo sem mexe-mexe, gente. Aquele óleo que fica engordurado não existe mais, meu povo. Olha a chuva de bênção aí para vocês, de sabão também. Até o próximo vídeo, meu povo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha, porque o sabão é top. A receita é perfeita. Pode fazer.